mais uma vez na Clínica Raal, na cidade de Birigui. E hoje eu vou conversar com o Dr. Márcio, que está aqui ao meu lado. Bom dia, Dr. Márcio. Bom dia, Maíta. O Dr. Márcio vai explicar pra gente o que é a disfunção temporomandibular, né, Dr. Márcio? É isso? Isso. É conhecido como DTM? Isso. E o que é essa disfunção, Dr. Márcio? Essa disfunção, ela é um transtorno... que é como já diz o nome, né? Isso, uma disfunção... ela está envolvendo mais a parte de musculatura do paciente na parte facial e de cervical, de pescoço também. E também alguns transtornos articulares que acometem a articulação temporomandibular, que também é conhecido como ATM. Essa disfunção, ela pode acontecer em qualquer idade das pessoas. Qualquer idade? Qualquer idade. Criança de 3 a 6 anos também já tem uma disfunção temporomandibular. E acomete também mais adolescentes, chegando já até se equivaler a pessoas adultas. Bom, e o que é que essa disfunção provoca? É como ela diz, uma disfunção, ela provoca um transtorno muscular no paciente. Isso causa uma dor? Isto, nós podemos ter quadros de dores orofaciais e dores também na articulação temporomandibular. Essas dores, elas podem progredir até num ponto de cefaleia tensional no paciente, e alguns casos de enxaqueca também está envolvido junto com essas cefaleias tensionais. O que que causa essa disfunção? Tem uma causa específica? É uma alteração multifatorial. Então eu posso ter várias causas que desencadeiam um quadro desse. Os principais são más oclusões, mordidas cruzadas, mordidas abertas, mordidas profundas, alterações de posição de arco dentário, né, que é muito comum. Você pode ter a causa também para isso, perdas dentárias precoces. Você também pode ter, principalmente, hoje a gente considera isso, principalmente fatores emocionais envolvidos. Emocionais, hoje está em tudo, né? Bom, então explica pra gente como é feito o diagnóstico e qual é o tratamento, então. O diagnóstico, ele é basicamente clínico. Você tem que procurar um profissional da área que tenha a capacidade de fazer o diagnóstico diferencial para diferenciar realmente o que, que é de dor dentária. Muitas vezes se confunde com dores dentárias também, mas são dores causadas principalmente em regiões de musculatura, de tendão, de ligamento. Então precisa ter um profissional que possa fazer esse diagnóstico mais preciso. Se faz também o diagnóstico apoiado através de radiografias faciais, tomografia computadorizada ou ressonância magnética também, são exames que complementam o diagnóstico. Mas basicamente o diagnóstico é clínico. Bom, e aí? Feito esse diagnóstico, qual o tratamento? O que pode ser feito? O tratamento, normalmente a gente inicia com um tratamento caseiro, onde o paciente vai fazer em casa esse tratamento através de termoterapia, bolsas térmicas faciais colocadas nas regiões que estão com dolorimento. Medicação? Medicação, últimos casos. A gente não entra com medicação, porque a medicação ela mascara um pouco. Certo. Ele vai mascarar um pouco o que é necessário a gente... O que está dando certo, né? O tratamento ou não. Então são vários tratamentos. Você também tem fisioterapia oral, facial, cervical. E você também complementa o tratamento com utilização, às vezes, de placas oclusais. Certo. São placas de acrílico que você pode estar utilizando durante o dia e também durante a noite. Bom, esses são os principais tratamentos que a gente tem para isso. E para nós encerrarmos, o tratamento, o período, né, do tratamento vai depender, acho que de caso a caso, cada paciente, isso, como ele reage. Se o paciente vem com uma dor aguda, é um tipo de tratamento. Se o paciente vem com uma dor crônica, é outro tipo de tratamento. Temos diferenças entre esses tratamentos. Agudo, com certeza, é mais rápido. Tratamento crônico é mais demorado, solicita mais empenho do profissional e do paciente também. Dr. Márcio, mais uma vez, muito obrigada. Gostei muito de gravar com você. Prazer. Tá? E a gente espera você mais vezes aqui no programa. Com certeza. É uma área que tem muita coisa para se falar ainda. Tem para se falar sobre ronco e apneia obstrutiva do sono, que está associado muito legal com isso também. Sobre isso, especificamente, já sobre vou colocar bruxismo. Na pauta, já vamos colocar. Podemos na pauta. Podemos conversar futuramente sobre, sim, isso também. Tudo que é para proporcionar um bem-estar e qualidade de vida é o que a gente tenta fazer aqui há anos. Estamos à disposição também. Obrigada. Vamos.